para continuar aqui nossa jornada. Mais ondas por um bichão. Tem um negócio lá no fundo pra tirar isso. Eu não posso mais jogar. Deixa eu subir a mesa. Cuidado. De volta ao normal. Opa. Vem pra cá. Caraca, que susto. Morto em um desastre assustador tempos atrás. Eu sei isso aqui. Parece assim. Vamos lá, BD. Acabei de matar esses caras, mano. Caíram mais? Vem lá. Deixa eu dar uma olhada em volta também. Olha esse bode aqui. Assim que se faz. É, vamos dar uma olhada. Ah, embaixo da água deve ter umas coisas, mas acho que aqui não tem nada. Ainda não consigo mover. Tá?
vou liberar um atalho. Droid sonda. Estão de olho na gente, BD. Não dá pra pular, né? Pra cá mesmo, então. Deixa que cair. Deixa eu libertar esse atalho já. O lag é um FPS, tá queimando o cenário. Não tem bloqueio ativo. Não vou conseguir dar perna. Eu não vou subir lá em cima depois. Comandante foi morto por um sabre de luz. Preciso de uma carga. Ah, tá. Acho que estamos bem perto. Hoje mais cedo, fiquei com uma sensação estranha no estômago. Achei que fosse por causa da comida do Gris. Agora tá ficando mais forte. Acho que quanto mais me aproximo, pior fica. Não pode ser nada bom. Um pouquinho, só pra eu estabilizar. Já tá difícil assim. Tava tão bem no começo. Olha isso.
Mas aqui precisa de dois, né? Nossa senhora, tá muito leve. É. Anteriormente dá um permite que pode ser leve, mas tem. Eu vou guardar pra repulsão. Tô quase pegando dois pontos já. Tem volta ali, né? Contato com o inimigo. Prepare-se. Cuidado, ele se moveu. Vou disparar. Ele é muito rápido. Jedi inferior. Inútil. Agora tá fazendo um sequência de trilha, tá? Ainda resistindo? Insensato. Dano sofrido. Taca só. Sem importância. Invasor concordando investida. Chega de droid. Movimento lógico. Operação sob controle. Nem lembro qual foi. Vai se arrepender disso. Ah, foi isso aí que eu acho. Vou tentar os dois. Se não, vou poder subir as cordas agora. Quer subir no cabo aéreo? Esse motor deve dar conta. O que você acha? Agora tá rolando isso que eu quero.
passar. Porque eu não consigo ir, eu volto pro outro lado. Ali eu volto pro começo. Da tumba lá, gordão. Agora já desbloqueou esse atalho. O que é aquilo? Fica longe dele, atira! Você foi exposto. Bem-vindo, desafiante. Velho, não, é sacanagem, mano. Você nem vê o movimento do cara direito. Era pra FPS tá caindo tanto assim. Tá no médio a qualidade do gráfico? Ou tá no alto? Agora eu não lembro. Acho que tá no médio já. Eu comecei o jogo jogando no intro, velho. Ah, tô no médio já. Não, desce. Pera, o médio é o menor? Ah, o médio é o menor, os caras não fizeram nem embaixo. Não sei se consigo baixar alguma coisa. É o médio ou o mínimo já? Já vai pro alto e épico, mas. É. Deixa eu ver. É assim, né? Eu tinha ido pra cá, né? Um operário abandonou as ferramentas. Ele queria encontrar relíquias, mas ignorava a história que está preservada aqui. Não, não, não. Putz, e agora? Não tem habilidade de puxar. Os
um negocinho aqui. Meus homens vão dobrar os esforços. Vamos entrar, oficial Crane. Alguma coisa pra baixo, né? Eu peguei meus dois pontos de cidade e vamos gastar. Acho que não tem combate, por isso que não tá usando. Tá? Desculpa. Ai, eu queria explorar mais. Que previsível. Ah, sim. Eu sei o seu nome, seu passado e o mais importante, sobre Cordova. Me diga, onde ele escondeu o Holocron? Excelente. Calma. Eu já sofri coisas piores. Joga um estimulante. Vamos lá. É fácil de portaria. Forte. Ai, não deu pra respirar. PT! Tá entrando. Respeitei. Coisas piores. Obrigado, BD. Evolução.
evoluindo. Não é tão talentoso quanto o antigo aprendiz da série, mas é razoável. Que bom que tá me notando. Eu tô surpresa dela não ter contado. A série nunca foi boa em guardar segredos. E você conhece ela bem, né? Oh. Ela foi fraca. Sucumbiu perante as torturas do Império, servindo em uma bandeja sua ingênua padawan. Eles nunca me encontrariam. Se não fosse por ela. Ela me traiu. Você é a Trilla. A própria. Não vai conseguir me manipular. Ah, é mesmo? Quando ela teve que escolher entre proteger a si mesma ou sua padawan, ela salvou a própria pele. E vai fazer o mesmo com você. Olha, eu já aprendi a me cuidar. Tá disposto a correr esse risco? Sua nova mestra guarda muitas sombras. A expressão Oi, dela quando viu o que eles fizeram comigo, no que me tornei. Ela se dobrou. Expôs sua real natureza. Ela usou o lado sombrio. Ela cortou a ligação dela com a força. Ah, e quanto tempo ela vai resistir sem trair você também? É ela que vai querer do lado quando encontrar o Holocron? O que Jaro Tapal diria? Não ouse mencionar o nome dele. Ah, então tá. Mas o que ele ia pensar se visse seu padawan agora? Escondido nas sombras com uma traidora. Deixando que influencie uma legião de inocentes aprendizes. Não, não vou deixar que encostem neles. Antes eu pensava a mesma coisa. É. Morri. Vamos por aqui.